Santo Espírito, Senhor, e renovai a face da terra. Olá, pessoal do Paz Cultura, sempre uma graça, uma bênção poder realizar este programa. Como vocês puderam aí testemunhar, estamos recebendo uma cantora muito querida da Igreja Católica, da Diocese de Campo Limpo, da cidade de Imbuguaçu, a cantora Elisângela. Seja bem-vinda. Obrigada, muito obrigada pelo convite novamente, poder estar aqui neste programa, junto com você de casa, você que está participando também de uma certa forma desse programa, da unção que ele passa para as pessoas. Obrigada. E a Andressa, que acompanha a Elisângela também, que também é cantora, também tecladista da paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus e acompanha a Elisângela no seu ministério. Obrigada. Seja bem-vinda, Andressa. Elisângela, vamos falar um pouco do teu ministério. Você teve outras vezes aqui falando dos teus projetos musicais, da tua missão. Hoje você está à frente do grupo de oração da paróquia Santa Terezinha, que é bastante querido pela cidade de Imbuguaçu. Como é que nasceu esse projeto missionário e como você e quando entrou nesse projeto? Então, esse projeto, esse grupo de oração nasceu faz por volta de 6 anos atrás. Nasceu com hoje o padre Serginho, na época ele era seminarista da nossa paróquia, e já não tinha grupo há um bom tempo. E aí ele foi para a paróquia, se sentiu motivado a ter na paróquia. Tinha demanda, né? Os paroquianos cobravam que tivesse o grupo de oração. Sim, na paróquia? Sim, um momento de leigos, né? Um movimento de leigos para que a gente pudesse exercitar os carismas do Espírito. E ele sentiu no coração o desejo de reativar esse grupo de oração. É tanto que a Andressa foi a primeira coordenadora desse grupo de oração e depois passou para mim. Então, esse grupo tem por volta de 6 anos de vida. Tá, você já circulava aí São Paulo e o Brasil, né? Através da tua música, da tua arte, falando do amor de Deus. Esse novo projeto, que é estar à frente de um grupo de oração, o que foi isso para você na tua formação? A minha essência é grupo de oração, né? Quem me conhece... Tua vocação nasceu dentro da renovação carismática, né? Eu digo que eu sou fruto da renovação na minha paróquia, na comunidade. E estar à frente de um grupo de oração é estar no meu habitat natural. Ali eu só falto virar de ponta cabeça, porque eu me sinto feliz, eu me sinto bem. Lá eu posso chorar, eu posso cantar, eu posso louvar. Enfim, tudo que é de carisma, de renovação carismática, num grupo de oração você pode exercitar os dons, né, os carismas mais profundamente na vida das pessoas. E como eu gosto sempre de estar assim, olhando para as pessoas e poder ministrar música com oração, fazer isso num grupo de oração é realmente meu habitat natural. Uma coisa que era muito comum, e é comum para os cantores, era comum para você, é poder ministrar, estar em um ministério, né, estar em uma banda e cantar. Com a necessidade do grupo de oração da paróquia Santa Terezinha, cidade de Imbuguaçu, veio a necessidade, além de cantar, de pregar e de conduzir aquele grande público, aqueles paroquianos que todas as quintas-feiras se reúnem lá após a Santa Missa. Você encontrou dificuldade na pregação, tem que se preparar, teve que aprofundar na Sagrada Escritura. Fala um pouco desse desafio. Eu digo que eu não sou pregadora, para começar. O pessoal que tem me convidado para pregar acha que eu sou pregadora, sou ministra da palavra, né? Não, eu sou ministra da palavra de Deus, vamos dizer, feita pelo intermédio da canção. Então, quando eu vou pregar, eu sempre peço, vai dedilhando aí, que eu sou movida à música. Você tem essa necessidade da música para ministrar a palavra. Tudo tem que estar. Tudo na minha vida está envolto da música e não tem como eu fugir dessa realidade, porque a minha essência é a música ministrada através da palavra em forma de canção. E pregar, primeira experiência de pregação assim, da minha vida na paróquia, quando eu comecei o grupo. Eu achava assim, eu podia ministrar, eu levei 6 meses para começar a ministrar novamente, junto com o padre Serginho. E pregar, eu sempre via a necessidade de ter um pregador. Até o dia que faltou um pregador, eu falei, oh, meu Deus, ai do céu, e agora? E aí Deus falava assim, chegou a hora de você pregar na sua casa. Porque até então eu pregava já em outros lugares. Em outras paróquias, sim, em outras comunidades. Eu participei durante 3 anos num grupo de oração também, que eu estava à frente, na paróquia São Sebastião. No distrito de Cipó, que é em Imbuguaçu também. Correto. Eu fiquei lá por 3 anos
participando desse grupo de oração, e lá eu pregava, ministrava e tal. Mas na minha casa ainda eu achava que teria muitas pessoas, a gente que é de casa, a gente fica assim, né? As pessoas vão olhar para você e vão apontar o dedo. Santo de casa não faz milagre, que é muito comum. Exatamente. Só que aí eu via assim, a necessidade de que naquele momento não tinha como eu escapar. O grupo de oração, Elisângela, precisava acontecer, o pregador tinha faltado e a gente não pode mandar o povo embora. Olha, não, vai embora porque não aí tem falei, pregador. Deus, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer oração, o grupo de oração inteiro. E aí Deus falava assim, chegou a sua hora. E aquele dia Deus me concedeu a libertação de poder pregar, voltar a pregar novamente. Eu, hoje em dia eu sou muito grata porque hoje eu prego, ministro a palavra do Senhor através da canção. E hoje tem muitas comunidades voltando a me chamar para pregar, porque eu fui pregar em um lugar, vamos chamar ela de novo, ela está pregando de novo. E aí eu tenho ido para algumas comunidades. Esta quarta-feira mesmo que passou, eu fui pregar sobre um tema que foi muito presente de Deus para mim. Qual era o tema? Quem como Deus. Quem me conhece sabe que essa oração faz parte da minha vida, faz parte até do meu e-mail. Não, e uma outra coisa que é característica da cantora Elisângela, quem tem a graça de conviver com ela, ou quem já fez a experiência de Deus através das suas pregações ou da sua canção, sabe, né, que ela, além de instrumento de Deus, é bastante carismática, bastante usada pelo Espírito Santo através do seu carisma. Elisângela, vamos falar um pouco mais dessa experiência do Espírito Santo, do grupo de oração, vamos falar um pouco da tua carreira, projetos, sonhos aí que estão surgindo, mas antes, né, vamos te ouvir cantar um pouco mais, né? É um pecado trazer a Elisângela para o Passo Cultura e não colocar ela para cantar. Vamos de música, Andressa? Vamos cantando? Lá, então. Isso aí, pessoal do Passo Cultura, com vocês, a cantora Elisângela cantando. Essa música agora que eu vou cantar para vocês, ela é um presente que a Andressa e o marido dela me deram de presente, e ela é uma conversa mesmo com Deus. Então você que está aí, neste momento, de repente, na frente de uma TV, na frente de um computador, Deus está te convidando neste momento para rezar. Muito mais do que você ouvir ou assistir esse programa, Deus te convida a orar e a tocar no íntimo do seu coração, não importa como e nem aonde você esteja. Se a porta do teu coração estiver aberta, Deus vai entrar e vai fazer uma mudança. Basta querer, basta pedir, basta chamar. Então, neste momento, chame Deus. Converse com Deus. Conversando com Deus, eu abro meu coração, entrego a minha vida e peço teu perdão. Conversando com Deus, eu faço uma adoração. Manifesto neste dia o desejo de ter tua proteção. Me ponho de joelhos e me prostro aos teus pés. Meu Jesus, eu sei quão digno tu és. Esta força que me dá faz abrir os meus caminhos, e contigo eu sei que não estou sozinho. Quando vem a tempestade, estou de mãos dadas ao Senhor, e não largarei jamais, por mais forte seja a dor. Eu me amparo nos teus braços e alcanço a salvação. Conversando com Deus, eu me encontro em oração. Conversando com Deus, eu abro meu coração, entrego a minha vida e peço teu perdão. Conversando com Deus, eu faço uma adoração. Manifesto neste dia o desejo de ter
tua proteção. Conversando com Deus, eu fiz esta canção. Amém. Eu ia dizer para você que acompanha o Passo Cultura que eu precisaria fazer uma observação, né? Mas acho que eu preciso fazer uma, duas, três, várias observações. A primeira, Elisângela, conversando com Deus, né? Que é a oração, né? Nós, cristãos, temos essa necessidade de dialogar com Deus, de ouvir Deus e também de apresentar ao Senhor os nossos anseios. A outra observação é a qualidade dos nossos artistas cristãos, né, Anderson? Os artistas católicos, né? A exemplo da cantora Elisângela, que tem buscado técnica, tem se qualificado, e, consequentemente, como tem estudado, o Espírito Santo tem usado mais, né? E tem ampliado aí a missão. Eu sou da paróquia da cantora Elisângela, e Andressa também é esposa do maestro, também estuda música, e é muito claro, né, Andressa, o crescimento da cantora Elisângela tecnicamente. Bastante. Como Deus tem te usado, né? Que Deus te abençoe ainda mais. Elisângela, oração. Eu sei que você é uma mulher de oração. Como é que você fala com Deus? Se eu falar que eu falo de outro jeito, eu não sei qual a música, seria diferente. Mas você tem uma intimidade com Deus? Ou você é aquela que, peraí, eu tenho medo do Deus que castiga, o Deus que severo? Não, não. Deus severo? Eu não vejo um Deus lá em cima, eu vejo um Deus muito próximo. Na horizontal? Sim, Deus é amigo. E a gente está acostumado a falar assim... Deus lá em cima, distante. Eu aqui embaixo. Não, Deus está aqui neste momento, entre eu e você, Andressa, Deus está aqui no meio. Ele se faz presente na comunidade, sim, né? Sim, no meio das pessoas. Tanto que no grupo de oração, quem frequenta sabe do que eu estou falando. As pessoas que estão hoje no grupo de oração, elas não estão lá para brincadeira. Elas estão lá porque elas têm sede, fome de Deus, absurdamente. E o grupo de oração tem essa função, né, de estreitar essa relação da criatura que somos nós com o Criador. Lá nós conduzimos as pessoas, eu não digo eu. Porque lá eu sou um mero instrumento, tem a equipe de intercessão e tem o povo que vai lá. Eles não têm obrigação nenhuma de estar nas quintas-feiras sentada naquele banco para nos ouvir ou ouvir quem vai pregar. Eles estão lá por uma escolha. Eles escolheram estar com Deus. Escolheram a melhor fatia do bolo. E eu digo assim, como os pregadores vão lá pregar, eles costumam dizer assim... Nossa, a gente vem pregar aqui, o pessoal olha pra gente com uma fome, querendo uma nos devorar. De Deus. E o povo aqui é muito adulto. Nós hoje estamos não fruto verde, mas o grupo de oração da paróquia Santa Terezinha, ele não é um fruto verde, ele é um fruto maduro, que tem consistência e tem dado testemunho. A gente recebeu um testemunho maravilhoso, uma cura física de pessoas que não estavam lá, porque nós temos um cesto de oração, que Deus suscitou no meu coração esse desejo, De falar colocar para as pessoas. As preces, sim, por escrito, né? Lá nós temos um texto de oração e Deus motivava para que trouxesse fotografias de pessoas que não estão indo para o grupo. Pessoas que, por algum motivo, deixaram a igreja ou porque não vão por alguma enfermidade ou porque moram longe. Então, eu falei para que trouxesse essas fotografias, colocasse nesse texto de oração, porque muitas pessoas que vão para o grupo de oração, elas vão assim, eu vou, só que eu vou com a cabeça tão cheia de para pedir para os outros, que eu esqueço de pedir por mim. Então, Deus levantou no grupo de oração esse desejo assim. Você criou uma metodologia, então, sim, um espaço, um momento dentro do grupo de oração para aqueles que nos confiam as orações, mas também o meu momento de fazer a experiência de Deus, o meu momento de ser cuidado por Deus. Deus cuida de você e cuida de quem está lá. Então, quando você entrega a sua fotografia, seu pedido de oração nesse cesto, Deus cuida delas e cuida de você. Porque você também precisa ser cuidado por Deus. Você precisa ser cuidado, tocado. Às vezes a gente está ali tão precisando de colo. Você deve estar precisando de colo. Deixa Deus te pegar no colo. Todos nós precisamos. A gente quer muitas sacerdotes, vezes levar artistas, as pessoas, cantores. E a gente esquece, muita gente pede pelos outros e esquece de deixar Deus cuidar. Você sabe, quem eu observo assumindo essa postura, principalmente pai e mãe, né? O pai e a mãe gastam uma grande energia para projetar o filho, principalmente a figura da mulher que é a mãe, da esposa, e ela acaba se anulando um pouco, né? Como figura humana. E aí, naturalmente, vem o desgaste, vem o cansaço, né? E aí, por isso que eu acho tão importante o momento da Santa Missa ou do grupo de oração, a mãe ou o pai de família, né? Eles se priorizarem. Não, agora é o meu momento de ser cuidado por Deus, é o meu momento
momento de ouvir a palavra, é o meu momento de ser alimentado por este Espírito Santo. E aí o grupo de oração, ele também, entre muitas funções, ele desempenha este papel de cuidar dos nossos cuidadores. Exatamente. E a gente tem recebido testemunhos de pessoas que não estão lá fisicamente, mas que espiritualmente, através das fotografias que as pessoas têm levado, e nós somos uma ponte, um elo entre nós e o céu. No grupo. Aí você toca em um assunto assim que não tem como deixar de fazer a reflexão. O espaço sagrado, que é a igreja, é extremamente importante e caro para nós, mas o espaço sagrado, ele não limita a ação do Espírito Santo. Né? O mesmo Deus está agindo ali no grupo, ele estava agindo no mesmo instante numa pessoa que estava lá em Curitiba. Olha, ou seja, a distância. Fora do território da cidade de Imbuguaçu. Fora, e assim, até antes de quando eu estava falando para um pregador, falei assim, a gente recebeu um testemunho de uma cura física, e eu vou poder testemunhar isso brevemente, porque eu pedi para que ela trouxesse o laudo médico, do antes e o depois, que eu quero testemunhar isso, comprovar a obra de Deus. E aí eu falei para o pregador assim, nossa, né, a pessoa estava lá em Curitiba e recebeu a graça aqui. Ah, foi a mãe? Falei, não, foi a sogra. A sogra olha, levou que bênção, a fotografia, né, do genro, porque eles é um casal novo, muito novo, e logo já no início, assim, já descobriram que tinha um problema grave na família, né, de um tumor, e essa sogra começou a levar a fotografia do genro e... Eu acho que graças. Eu tô rindo, pessoal. Desculpa, mas eu tô rindo. Porque o padre sempre fala de sogra. Exatamente, porque assim, acho que são duas graças, né? Dessa cura extraordinária, dessa ação do Espírito Santo. E a sogra, que bonito, né? Que é aquilo que eu prego nas missas. Que ser sogra é ser uma outra mãe, né? E a gente tem que lutar como igreja para tirar esse estereótipo de que a sogra é a carrasca, é aquela que atrapalha o casamento e que muitas vezes atrapalha por não saber o seu lugar, não saber o seu papel. Então, olha só a dinâmica do Espírito Santo, né? Ele exercendo duas curas na mesma casa, na mesma família. Parabéns para essa sogra que está desempenhando o papel de segunda mãe. Que Deus ainda abençoe mais essa família e essa casa. São exemplos, testemunhos como esse. Se nós tivéssemos tempo, nós falaremos de muitos, milhares. Porque as pessoas, às vezes, elas chegam na Santa Missa ou no grupo de oração, Elisângela, se arrastando, né? E o Espírito Santo vai moldando, vai colocando de pé, vai restaurando. Uma coisa que é muito importante dizer, não é do dia para a noite. O grupo de oração tem 6 anos de vida e tem pessoas que estão caminhando com o grupo de oração há 6 anos. E a cada ano, a pessoa vai adquirindo maturidade, vai recebendo restauração. Projetos para esse grupo de oração? Projeto para esse grupo de oração é sair da capela e ir para a nave. Né? Estamos caminhando para isso, mas precisa de você que está aí sentado na frente desse computador. Principalmente os moradores da cidade de Imbuguaçu, isso, né? Tem um grande presente na nossa cidade. Eu digo, ultimamente eu tenho dito muito de que a igreja está sendo preenchida, bancos vazios com vazio. Você precisa sair do seu comodismo. Você precisa sair desse banco. Eu preciso de graça, né? Eu preciso da presença de Deus, mas Deus precisa contar com essa contrapartida, que é o meu primeiro passo. Com certeza. O grupo de oração, ele é a base, o alicerce da igreja, de uma comunidade. Toda paróquia precisa da oração. Um grupo de oração que ore pela igreja. Pela igreja, pela comunidade, pelos agentes de pastorais. Sim, pelos seus sacerdotes. O grupo de oração, ele tem como função e obrigação de fazer isso. Então, se de repente está acontecendo tribulação na sua paróquia, na sua vida, procure oração. O grupo de oração, a missa, o ápice da celebração é o corpo e o sangue do Senhor Jesus Cristo. O ápice da nossa fé. Da nossa fé, exatamente. O grupo de oração, ele sustenta para que esse povo... Ele alimenta durante a semana. Ele alimenta. A criança, ela não vai viver só de leite materno. Ela precisa de um complemento. Com certeza. O grupo é isso. O grupo faz essa função de ministrar os carismas do Espírito. E até de cuidar mesmo dos cuidadores da comunidade. Catequistas, coordenadores de batismo, equipe da pastoral familiar, equipe de noivos. Exatamente. Todos aqueles que são cuidadores, estão cuidando daqueles que nos são confiados na comunidade, precisam também de um momento de silenciar e ser cuidados também. Porque o grupo de oração é um movimento de leigos. E não é uma pastoral. O grupo de oração não é pastoral. Ele é um movimento.
da comunidade, um movimento da igreja. Então, o movimento é movimento liderado por leigos. Então, não existe pastoral. Todas as pastorais podem participar. Estão convidadas. Todo mundo que se sentir de criança, que nosso grupo, graças a Deus, sempre tem criança lá. E as crianças adoram ir para o grupo. É uma alegria ter criança lá. É sinal de Deus. E além de encontrar a presença deste Deus, além de encontrar a palavra, você vai encontrar a cantora Elisângela, né? Cantando com sua música, com o dom que o Senhor lhe confiou. Aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de ir no grupo de oração, aqueles que ainda não conhecem o nosso grupo de oração ou não ouviram a Elisângela cantar, vão ter a oportunidade aqui e agora no programa Paz Cultura. Vamos de música, Andressa? Vamos de música? Vamos lá, então. Essa também eu vou cantar para vocês agora. É um presente que Deus me deu há 6 anos atrás. E que teve a graça de nascer agora no CD que eu participei do Padre Lúcio e a Lucinha. E essa canção, ela fala realmente, de repente, daquilo que você tem buscado. Deus em tantos lugares, em tantas coisas, em tantas pessoas. E esqueceu de procurar no seu coração. Esqueceu de procurar no seu interior. De repente você esteja pensando assim, mas eu não sou capaz, eu não consigo. Realmente, sozinho, nenhum de nós conseguimos. Nós não temos capacidade, mas aí vem Deus na sua infinita misericórdia e troca o nosso coração por um coração que saiba amar, o coração de Deus. Então vamos deixar ser amados por esse coração. Senhor, dai-me um coração que saiba amar. Então o nome dessa música é para você. Eu dedico essa canção a você que tem procurado Deus. Te procurei. Te procurei, não encontrei nas coisas em que eu te busquei. Te procurei, não encontrei nos lugares onde eu te busquei, mas não sabia onde encontrar o teu amor, Senhor. Não tem um coração que ama, mas podes me dar. Toma, Senhor, meu coração e me dá o teu. Não quero mais viver encontrar. Me toma em teus braços, meu Senhor, e dá-me um coração que saiba amar. Mas não sabe onde encontrar Senhor. Não tem um coração que ama, mas podes me dar. Toma, Senhor, meu coração e me dá o teu. Não quero mais viver assim. Preciso te encontrar. Me tome em teus braços, meu Senhor, e dá-me um coração que saiba amar. Mais sim.
Ibama. Deixa Jesus te amar, meu. Deixa esse coração de pedra e permita que esse coração de Deus seja colocado dentro do teu peito agora. Deus, ele não tem hora e nem lugar para ele agir. Se você que está sentado na frente desse computador agora, vendo este programa, ungido por Deus, escolhido por Deus, permita agora que a ação do Espírito Santo atravesse a tela desse computador e adentre o seu coração, a sua vida. Ela pode ser transformada, ela pode ser curada. Não há distância para Deus, como essa mulher que rezava pelo genro. Ela estava, o genro estava em Curitiba. De repente você sabe-se lá onde você mora. E Deus está usando dessa tela agora, usando da minha voz, usando do meu microfone para falar com você. Que Ele te quer, Ele precisa de você, mas que você precisa deixar Deus agir. Permita que Deus adentre a sua história, adentre o seu coração e faça aquilo que há muito tempo Ele vem procurando. Há muito tempo Deus tem batido na porta do teu coração, mas a tranca fica pro lado de dentro. Você tem que permitir que a sua mão abra essa porta e diga: Jesus, seja muito bem-vindo a esta morada que precisa ser transformada. Então troque esse coração de pedra, Jesus, por um coração que saiba amar. Mesmo machucado, permita que esse coração ame, Jesus, agora. Permita que a ação do Teu Espírito Santo haja agora, Senhor. Seja lá onde você estiver, seja o que você estiver fazendo agora neste momento, pare e deixa Deus tocar. Deixa Deus transformar a água da tua vida em um vinho novo. Dai-me o coração, Senhor. Dai-me um coração que saiba amar, Jesus. Toca, Senhor. Toma, Senhor, meu coração e me dá o Teu. Não quero mais viver assim. Preciso Te encontrar. Me toma em Teus braços, meu Senhor. É, pessoal, é motivo de ação de graças, é momento de louvor, rendermos graças ao Criador, ao nosso Deus, a Ele que nos chamou a esta missão, a este projeto. A Elisângela foi ministrando, foi cantando, foi falando do amor de Deus e da necessidade de constante de renovarmos o nosso coração, né? Emocionalmente, sentimentalmente, é o nosso coração que vai retendo, né? Toda a nossa história, todo o nosso dia a dia. E uma coisa que eu acho muito importante é o ato penitencial e o sacramento da confissão, que é o momento de renovar este coração. E aí a gente enxerga a misericórdia de Deus, né? Que nos motiva e nos convida a fazer este renovo espiritual, colocarmos para fora ressentimentos, mágoa, superarmos as nossas inimizades, passarmos por cima das indiferenças, das diferenças. Como é importante para nós fazermos parte deste projeto que é o cristianismo, que é o catolicismo, e que constantemente nós enxergamos o mover de Deus e, consequentemente, nós enxergamos o crescimento do nosso povo, o crescimento daqueles que o Senhor nos confiou, como o teu crescimento, o crescimento do teu ministério. Parabéns. Amém. Assim, eu me sinto muito honrada e eu me sinto feliz em poder dizer eu sou católica. É uma graça muito grande. Eu tenho vontade de explodir. Teve uma, nessa novena de Santa Terezinha, que teve lá, teve um momento que o padre Douglas pregou sobre a igreja. A história da igreja. Isso, e passou um vídeo, né, que foi feito por alguma emissora, está até no YouTube, mas agora não vou me lembrar para dizer. E quando eu via falando da história da igreja, do que a igreja fazia, do que ela oferecia para o povo... E quando eu falei assim, nossa, graças a Deus eu sou católica. Essa é a minha história. Eu tive uma honra, uma assim, como não tem nem palavras para dizer. Eu me senti agraciada, falei, ai Jesus, eu faço parte dessa igreja, né? Eu sou essa igreja. Eu sou essa igreja, foi uma alegria. Quando a gente descobre que tem orgulho de ser o que é,
e eu tenho orgulho de ser católica, não de ser uma católica que vai às missas, mas de que eu ponho a mão na massa. Se precisar mexer, vamos mexer mesmo. Você faz parte da comunidade, você faz parte da missão, que é um dos grandes desafios na evangelização. Criar consciência na cabeça do nosso povo. Muitos espalhados pelo Brasil são católicos, né? Mas, infelizmente, nem todo mundo conseguiu aprofundar a fé sobre a vida da nossa igreja. E quando a gente tem essa graça, esse privilégio, né? E essa seria a palavra, é um privilégio. Uma das coisas que me chama muita atenção na igreja, que à medida que você vai aprofundando, à medida que você vai entendendo, conhecendo, você vai se apaixonando, vai aumentando a tua fé. Ah, é mesmo, eu sou apaixonada. Você falou aí da participação do CD, né, do famoso CD Padre Lúcio e Lucinha, e você teve uma participação. Sim. Fala desse projeto missionário, projeto cultural. Ai, para mim foi uma bênção poder participar dessa graça, desse CD do Padre Lúcio e da Lucinha, que espero que vocês tenham ouvido, se não vão comprar para ouvir. Quem não comprou ainda compra, né, porque está muito bonito. Padre Lúcio, Lucinha e Elisângela. E aí eu tenho uma participação nesse CD, que é essa música que eu compus, e ela já tem repercutido. Estou feliz com meu filho. Essa foi a minha primeira cria, assim, publicada, né? Assim, publicada não, gravada, né? Gravada. E também a outra participação que eu faço, que é na outra música que chama Seu Louvar, que tem também a minha cara. E é uma canção que eu gosto bastante também. É de louvor, para quem entende. Eu vou te cobrar aqui no programa Paz Cultura. Tá, eu vou. Além de conduzir o grupo de oração, ela é responsável pelo Ministério da Santa Missa às 19 horas, que é a missa da noite. E tá faltando, né, Andressa? Andressa, que também faz parte desse Ministério da Santa Missa, colocar essa canção de louvor na missa da noite para o nosso povo aprender. Pode deixar, eu prometo que eu vou colocar. Vamos colocar. Olha, tá gravado, hein? Tá gravado. Tá registrado. Elis, obrigado pela presença aqui no Paz Cultura, sempre muito bem-vinda, que Deus abençoe ainda mais o teu ministério, a Andressa também. Um abraço para o nosso querido maestro Sandro, que é o esposo da Andressa e caminha conosco também na comunidade. Vamos render ação de graças ao Senhor pela presença de vocês aqui no Paz Cultura, por este momento de oração, porque hoje foi um grupo de oração da melhor maneira e no jeito Elisângela de ser, que é cantando. Vamos lá, vamos de música? Amém. Então, faço o convite a você que nunca foi nesse grupo de oração, que tenha a experiência de experimentar e vivenciar Deus na adoração ao Santíssimo Sacramento. É todas as quintas-feiras, a partir das 19 horas, que tem início com a Santa Missa, e na sequência, às 20 horas, o grupo de oração. É na paróquia Santa Teresa em Imbuguaçu. Eu digo assim, mas aí eu não chego a tempo da missa, tem um monte de gente que dá essa desculpa. O grupo de oração começa quando você chega. Se você chegar lá na hora do amém, é porque Deus queria dizer para você, assim seja. Toma posse e vá lá fazer uma visita. É isso aí, tá dado o recado. Vamos de música. Há uma chuva de graça aqui, está chovendo sobre todos nós, e quem mais se entregar mais se molhará. Então deixa se molhar. Há uma semente pra germinar e muitos frutos a se produzir. Na terra do coração derrama tua graça. Chuva de graça pedimos a ti, chuva de graça derrama em nós, chuva de graça neste lugar derrama. Peça pela tua casa, chuva de graça pedimos a ti, chuva de graça derrama em nós, chuva de graça neste lugar derrama. Yeah.
neste lugar. Derrama chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça neste lugar. Derrama. Paz e fogo.